d'éviter tout à l'heure. Say my dream.
Mas Alfa Xingu. Ok. Papa Yankee 1 França Kilo, Papa Yankee 1 Lima Zelândia e Papa Yankee 1 Golf Whisky do Rio. PP5AM Florianópolis, ele tem propagação, por favor. É, barbaridade, chegando aqui quase 25 dB de nós. Espetáculo, hein? Agora eu troquei de rádio, viu, Roberto? Eu tava com o Deltão, agora eu tô com a linha Collins. Mudou pra ti, Roberto? Mudou. Eu ia te perguntar uma coisa, viu, Paulo? Eu tava pra te perguntar, desde aquela hora que nós estávamos lá com o Rodrigo, a turma, o teu áudio tava um áudio de catedral, tá? Eu nunca ouvi o teu áudio. Se eu te ouvi modular com o Deltão, foi a primeira vez. O teu áudio estava um áudio de catedral. Parece que você estava assim num ambiente com muita acústica. Ok? Mas aí o pessoal estava numa cadência, eu também saí para tomar café e acabei deixando. Mas agora não, teu áudio voltou aquele áudio característico PY3AX, ok? Ah, positivo, e sinal. Ah, o teu sinal aqui é 20 gravadão, que é seu. E tu com o quê? Com 30L1? Qual é o meu amplificador? É o 30L1, é o cadáver M2A e o 30L1. Então tá mais forte que o Delta, né? É, tá muito bom. E outra coisa, o áudio tá aquele áudio plano, tá? Aquele áudio plano, aquele áudio característico da tua transmissão. Ele antes estava... O microfone do Deltão era o sorvetão que tava operando? Não, aí é que tá o problema. Eu tava operando com o microfone Shure. Um Shure 444, eu tenho que botar agora com essa sua orientação. A próxima vez, até hoje eu faço, eu coloco o microfone em posição pra gente fazer a diferença. Mas já vi que eu vou ficar. Placa, grid, sei lá, não sei quantos miliamperes. Então isso aí não faz parte do meu show, não conheço. A minha única experiência com rádio HF foi o 840 e agora aqui o 991 Alpha, né? Eu confesso para você que estou flertando com a possibilidade de um ST-101 Delta, um STDC-101 Delta, igual o rádio mais moderno ali. Daí é isso. Quem sabe aí num futuro aí a médio prazo aí, mas eu tô olhando para ele, eu fiz a comparação entre ele e o TS-890, eles estão na mesma faixa de preço, ambos ali cotados ali em torno de $3.200, e enfim, numa oportunidade futura aí, agora não é o momento para ficar fazendo esse tipo de despesa grande, mas isso aí já tem um flertezinho aí. Mas estou muito bem servido aí, estou muito satisfeito com o rádio aqui, e esse é o radioamadorismo que eu gosto de fazer, tá, o Luiz? Eu acho que o radioamadorismo, de fato, é um hobby enorme, né? Ele comporta muitas possibilidades, tem o DX, tá? tem o que caça QSL, tem o que caça Grid Locator, tem o que caça DXCC, tem o que caça certificado, tem o que caça modos, tem o que gosta de projetos, tem o que gosta de antenas. E eu confesso pra você que eu gosto mesmo de bater um papo aqui nos quarentinhos, né? De vez em quando são destino muito casual, de vez em quando chamam... Suas próprias palavras de que eram falsas testemunhas. E, agindo segundo a lei de Moisés, fizeram com eles aquilo que haviam tramado perversamente contra o próximo. E assim os mataram, enquanto naquele dia... era salva uma vida inocente. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estão sendo realizadas de acordo com as autoridades sanitárias locais. Essa seria a última viagem da temporada de costas carcinosas, com limite de 3 noites, que partir dia 14 de março de Santos, com passagem por Ilha Bela e Balneário Camboriú, até o desembarque, que seria na cidade de Santos, no dia 17. Da Rádio Nacional em Brasília, Beatriz Abitão. O governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, divulgou por mais...
Deus, quanto falta. Em outras palavras, então vai dizer, Timóteo, ore pelos enfermos. Down, but weren't. Killing these loss-making projects often comes at a reputational cost, and brave is the modern official who will take responsibility for a bad plan and pull the plug. It's a sad state of affairs, really, because we would like politicians to be motivated by taking risks or potential gains rather than being loss-averse as a strategy. But because of the way politics is covered, because of the way we are wired to pay attention to negative information, it creates a heightened risk for that. Politics can be a very personal thing as well. Our affiliations say a lot about our identities and our tribes, which may be... Country is a kind of investment. You can think of it as like an emotional investment, a kind of a psychological investment. And so turning against your political party, rejecting your country, whatever, feels like a broken emotional, psychological sense. Christopher Olivola is an assistant professor of marketing at Carnegie Mellon University in Pittsburgh, Pennsylvania. He's made a new finding about... Pues porque el libro de que os voy a hablar comparte esta sensibilidad. Y es un libro precioso de la autora belga, Carolina Mas. Y se titula Estamos en el borde. Y lo ha publicado la editorial Tránsito con una traducción excelente de Raquel Vicedo. Estamos en el borde de Caroline Lamarche. Es el libro que ganó el premio Goncourt de relatos en Francia, ¿no? Sí, como sabes, es uno de los premios literarios más importantes del país. Y aquí en España, la editorial Tránsito publicó también un libro anterior suyo que a mí me gustó muchísimo, que se titula La memoria del aire, y que también lo tradujo Raquel Vicedo. Pues bueno, Caroline Lamas es una escritora de una sensibilidad exquisita y lo vuelve a demostrar en esta colección de relatos. Son 9 relatos y cada uno tiene como eje narrativo la relación de un humano con un animal. Y a partir de esa relación, pues los relatos reflexionan sobre el amor. And so if you do not have the spirit within you, this is take you home when you can. And so don't take it for taking that fight. The Bible tells us that we need to examine ourselves. We need to search our hearts and see whether we are still in the faith. And examine our hearts and see whether we have the spirit or not. And I believe that we can answer when you have the spirit within you. Nas vendas dos pequenos comerciantes. Detalhes com Cristiane Ribeiro. Os donos de pequenos comércios na cidade do Rio de Janeiro vão poder utilizar o Instagram da Prefeitura do Rio para divulgar seus negócios. A iniciativa faz parte das ações da Prefeitura para os trabalhadores autônomos. Durante a crise, do novo coronavírus. Os comerciantes devem enviar vídeos para o WhatsApp da Prefeitura do Rio, o Zap Rio 992538538, falando da importância de comprar do pequeno empreendedor. O vídeo deve ter até 15 segundos e ser gravado com o telefone na vertical e ter ainda o endereço de redes sociais do comerciante. Todos os vídeos
serão publicados nos stories do Instagram, @prefeitura_Rio. O subsecretário de Publicidade e Mídias Digitais da Prefeitura do Rio, Wesley Santos, destaca que o objetivo é estimular as vendas pela internet da vendinha do bairro, da boleira, da farmácia, do vendedor de brigadeiros, durante este período em que as pessoas devem ficar em suas casas. Ele adiantou que a Prefeitura fará ainda uma grande campanha de apoio aos pequenos comerciantes. Da Rádio Cristiane Ribeiro. Agora em Brasília são 18h25. Você vai ouvir ainda hoje. O país já tem mais de 2.500 denúncias de violações trabalhistas relacionadas ao novo coronavírus. Jogos Olímpicos de Tóquio tem nova data para começar, 23 de julho do ano. Você tem aqui, tá aí, tá tranquilo. Mas a propagação não tá lá aquelas coisas pra mim, não, hein? Beleza? Só você ligar o SDR pra ver como você chega lá pelo SDR, mas pra mim tá ficando bem, viu? O áudio tá no comecinho, tava um pouco mais agudo, depois você mudou aí, deu uma melhorada, um pouco mais formada, mais no áudio. Beleza? Mas tá. Perfecto, gracias Juan por avisarme. Sí, estuve escuchando una estación ahí, me pareció que estaba alguien de un menor ahí hablando en radio, pero bueno, ahora entiendo. Perfecto Juan, un abrazo, 73. Hello, CQDX, Zulu, Papa Alpha, Isle Delta Alpha. Zulu, Papa 5, Sir Delta America calling CQ on a standing by.
CX8, ¿cuántos hoteles? CX8 Bravo X-Ray, CX8 Bravo X-Ray, ¿esto es L? Te tomo muy bajito, Charlie, xilófono 8, Bravo X-Ray, ¿cuál es L? No, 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 no.
we don't show that light. You must say that. I wonder what caused that. What caused that? What caused that there, Andrew? Barbados Station, this is 1002 Kingston, Jamaica. Good afternoon, right forward, Mr. Barbados. Hey, this is 1002 Kingston, Jamaica. We don't get that punch, you know what I mean. We're not getting that punches but from you, and them boys know them start to make it crowded. Okay, Mr. Barbados Station, you take care. 1002, Harborview is in the clear. Well, you see, 1002 and 284, probably they are trying talking. But as I tell you, but may I hear you good. I'm hearing you good, and that's okay, that's all right. So you don't know what you have to do there, eh? Yes, man. Yes. You better be very happy. Somebody out there, who put a zip on your lip there, Toto? Somebody out there calling Polky, would I? How would that sound like Barry? Barry, are you that? They're plugging ears, man. They are plugging ears, and I know I hear the audio, and I always know your audio, you know. But I want it to be short there, right? Glad to know that. I'm just using Mellicus Sigma right about now. I'm gonna work on the beam, so you know how it goes there, eh? Well, Mr. Mega work on the beam, you know. I'm gonna work on your beam. You know the beam? Yes, man, your beam. I'm gonna put it down and set it up. And then you know how it's gonna go. blessings. Take care of them, Barry. You know we link up at 255. Big up yourself there, huh? Testing mode this afternoon. I'm on a testing mode here, eh?
as usual. Rumbling with that voice of yours. Worldwide 161, they call me the president and I'm standing by.